sentadinho todo mundo aí, que comigo as coisas são muito simples, sem cerimônia. Obrigada. A senhora tá precisando de alguma coisa? Tô querendo saber da Helena. O celular dela tá completamente fora de área. Ela saiu de lancha, tá no mar, dona Alice. Mas sozinha? Uhum. Sim, senhora. Mas não disse pra onde ia, que horas que voltava? Não, pra mim ela não falou nada, não. Nem pra mim. Olha, a gente tava aqui na cozinha, ela passou a tomar um gole de café e falou que ia dar um passeio de lancha. Mas não deixou nenhum recado, não, senhora. Então eu vou dar uma circulada por aí. Escuta aqui, esse bug que tá aí na garagem é de quem, hein? É da Luciana, filha do doutor. Ah, é com esse mesmo que eu vou. Dona Alice, qualquer coisa, estou por aqui. Obrigada, Jarbas, mas eu não vou perder essa oportunidade de andar de bug, coisa que eu não posso fazer no Rio, né? Ainda mais cor-de-rosa, que é pra mim mesmo, que eu sou muito fresca. Gostoso. Comidinha simples de sempre. Arroz, feijão. Simples, mas não com esse tempero, né, Matilde? Se o doutor vier pro almoço, é do que ele gosta. Comida caseira. Delícia. Falando nisso, Matilde, você não sabe de nenhuma moça que queira ir pro Rio e trabalhar lá em casa? Aqui o que não falta é moça que queira ir pro Rio. Ah, querem sim pro Rio. Elas não querem trabalhar. Mas solteira, hein? Pode deixar que eu vejo. Não, o problema é que, por exemplo, uma moça bonita assim como a Soraya, se vai pro Rio, em um mês tem um batalhão atrás. Aí cai na conversa dos malandros, engravida. Não, Deus que me livre e guarde. Senta. Vou aproveitar o restinho de sol. Tá bom. Quem sabe a Dora não aceita trabalhar na casa dela? Ela já chegou? Chegou, chegou de cedo. Ela é a filha. Não viu o que a moça falou? Não quer ninguém com filho? A minha Dora quer vida boa. Uma moça nova. Engravidou do primeiro safado que apareceu. Que sonha morar no Rio, mas que não sabe fazer nada. Não diga isso, não é verdade. Ela é minha sobrinha. E a minha irmã, coitada, se matou pra dar instrução pra ela. É, terminou o segundo grau, fez curso de inglês e informática. E pra quê? O único emprego que teve foi de garçonete. E pra isso, minha filha, não precisa fazer curso, não. Não, já. Garçom, né? Essa menina é o máximo. É o máximo, com o mínimo de educação. Mas a culpa é minha, viu? Porque não é fácil educar um filho. Uma filha, principalmente, ainda mais sozinha como eu, né? Não é fácil. Licença. Helena, o doutor acabou de ligar. E não gostou nada, nada de você ter saído da cama tão cedo. Mas ele vai ligar mais tarde. Tudo bem. Obrigada, Matilde. De nada. Meu marido se preocupa muito comigo. Bom, mas desculpa. Desculpa, Dora, acabei te interrompendo. Conta. Não, imagina. Então, eu tenho o segundo grau completo, fiz um cursinho de inglês também por pouco tempo, só uns 3 meses. Vamos de boca fechada, Rafaela? Eu, hein? Fiz um cursinho de informática. Na verdade, comecei e parei. Aqui, minha filha, guardanapo. Limpa a boca com o guardanapo. Sabe o que é que eu fiquei cansada? Cansada de ouvir minha mãe reclamando, criticando o tempo todo. Ela dizia que eu tinha que pensar mais na minha filha do que em mim. A vovó falou que você era uma péssima mãe. Ó. Tá vendo? Por acaso isso tem algum cabimento, hein? Falou sim. A vovó é uma chata. Eu já disse pra você não falar assim da sua avó, não disse? Mas você sempre diz que ela é uma chata, insuportável. Ai, criança.
A criança é fogo. Essa aqui, então, fala o tempo todo e me deixa numa situação. Eu sei exatamente como é, exatamente. Quando era pequena, eu deixava minha mãe em cada situação com as visitas e só não apanhava, sabe por quê? Porque eu corria dela e me escondia até a raiva dela passar. Viu? Rafaela, agora me fala você. Onde é que você tá estudando? Responde, Rafaela. Fala a verdade? Não fala, não. Mas o que que... É claro que você fala a verdade. O que é que deu hoje a você que está parecendo uma boba? É que ontem à noite você falou que a gente não pode falar a verdade sempre. Como é que é? Falou sim. Não, você não entendeu. Não precisa brigar, né? Também, por causa disso? Por favor, eu preciso explicar, senão você vai pensar o quê? Ontem, esta criança olhou para as unhas do meu tio Onofre e disse que elas estavam compridas e sujas, na frente de todo mundo. E tava mesmo, desse tamanhão e suja, dava até nojo. Isso aqui é uma peste. Eu só disse pra ela que tem certas verdades na vida que a gente não pode falar na frente de todo mundo, na cara das pessoas. Entendeu agora ou você não entendeu? Entendeu? Bom, então tá tudo certo. Então me fala, onde é que você tá estudando? A verdade é que eu não tô estudando. Minha mãe falou que vai me colocar na escola de novo. Escola pública, pra economizar. Porque a gente tá dura, sem grana. É. E você tá muito abusada. Deixa a gente chegar lá fora que você vai ver só. Não, tudo bem. Tudo bem. Você sabe que quando eu tinha a sua idade, exatamente a sua idade, Rafaela, eu estudava aqui em Búzios e numa escola pública. E a escola era muito boa. O nome era Santa Madalena. Tá aí ainda. E tá aberto, funcionando. No outro dia eu passei de carro na porta. É ótima escola. Ah, é? Legal. A gente vai lá ver, sim. Obrigada pela informação. Bora. Bora, porque assim a Helena... Quer dizer, acho que eu posso te chamar de você, né? Claro que pode, né, Dora? Então, a gente vai, porque aí você descansa mais um pouco. Adorei aqui. Gostou mesmo? Jura? Então volte quando quiser. Tem piscina, jardim pra você passear. Posso vir mesmo? Não tô convidando? Olha que ela é confiada. Você não facilita, não. Já viu, né? Bora. Dora, antes de você sair, eu quero... Quero falar uma coisa pra você, mas não quero que você se ofenda. Só tô fazendo o que o meu coração tá pedindo. Eu gostaria de te ajudar. Ajudar mesmo. Materialmente. Pelo amor de Deus, que isso? Vambora, velho. Não. Qual o problema? Não, qual o problema? Senta. Senta. Não vejo nenhum problema nisso. É uma recompensa. E é a única que eu posso oferecer, além da minha gratidão pelo resto da vida. Você já ofereceu sua amizade. Você abriu sua casa pra gente. Imagina, isso é maior do que qualquer coisa material. De jeito nenhum. Não, mas são duas coisas completamente diferentes. Bom, se você não quer aceitar, pelo menos aceite pela Rafaela. Isso, pronto. Abre uma conta pra ela, uma poupança com que eu vou dar. Olha, como se eu estivesse dando um presente, não é? Como se eu estivesse dando uma bicicleta, um par de patins, uma boneca. Acho melhor o dinheiro. Tá certa. Tem toda a razão, também acho. Mãe, a gente tá precisando mesmo, para com isso. Olha só. Eu mando o cheque pelo Onofre e você faz o que quiser. Usa como quiser. É só uma maneira de agradecer. Só isso. Mãe, aceita. Ai. Tá tudo bem. Tá certo. Eu juro que eu não precisava. Olha, eu juro que em nenhum momento passou pela minha cabeça nenhum tipo de recompensa. Eu juro. Eu sei. Eu sei disso. Bom, então eu vou mandar levar vocês, tá? Não, pelo amor de Deus, que isso? A gente vai andando numa boa. Ai, Dora, para de ser mole. O motorista tá aí na porta sem fazer nada. Ele pode levar vocês onde vocês quiserem. É no conversível? Não. Nós temos um outro carro aqui, por quê? Posso falar, mãe? Falar o quê, Rafaela? Vou falar. Lembra ontem, quando você passou na rua, num montão de água e molhou as pessoas? Lembro, claro que eu lembro. Era a gente, eu e ela. Meu Deus! E você ainda salvou minha vida? Ela não sabia que era você. Helena, por favor, você não vai agora se preocupar com uma bobagem dessas, né? A gente sabe que não foi de propósito. Imagina, ela que não tinha que abrir essa boca. Não, tinha sim. Tá certíssima, certíssima. Assim me dá a oportunidade de eu me desculpar. Sabe que eu voltei? Eu cheguei a dar ré no carro, mas eu olhei e não tinha ninguém mais. Desculpa. Imagina, esquece isso. Desculpa, mil desculpas. Meu Deus do céu. Não, tudo bem. Agora você tá me achando sem jeito. Tá tudo bem? Vocês... Não conhece o coração de uma mulher.
Eu não quero mais ser da sua vida, nem um pouco do muito de um prazer ao seu dispor. Quero ser feliz, não quero migalhas do seu amor. Do seu amor. Ai, desculpa, amor. Desculpa, foi sem querer. Tudo bem. Tava na hora de acordar mesmo, né? Vem cá, por que a gente não aproveita o meu dia de folga e a gente pega um cineminha e sai pra fazer alguma coisa? Melhor impossível, acho ótimo. Vem cá, aquela balança que tua mãe tinha no banheiro ainda tá lá? Para com isso, Renatinha. Vai, para. Só um minutinho que eu já volto. Já volto. Tá, desculpa, que eu só queria... Veio se pesar. Uhum. Já pedi pro Miguel comprar uma balança pro banheiro dele, mas ele é... Não, tudo bem, tudo bem. Pode usar a minha balança, o meu banheiro, só... Toma cuidado, não deixa nada desorganizado. Tá, pode. E fecha a porta quando você sair. Vou andar. Tá muito magra, hein? Sogrinha, querida. Eu já falei. E uma mulher é magra. Norinha, querida. Ser magra é uma coisa, magricela é outra bem diferente. E não é bonito. Toma cuidado, hein? Gente, por favor, continue. Não vim aqui terminar com baile de ninguém, não. Ainda bem, né? Brincadeira aqui tá super divertido. É, liga o som aí, Vera. Jorge, não enche o som. Que isso, gente? Calma aí, amor. Que bom que você veio. Acabei atrapalhando, não? Claro que não, deixa de ser bobo. Vem cá, deixa eu te ensinar aqui. Não, Lu. Não, obrigado. Quero aprender nada. Eu só tava passando aqui pra te dar um alô, mas já tô indo pra casa, tá? Fica, Jorge. Calma.
Poxa, adorei que você veio sem eu precisar te convidar. É. Sei. Eu tenho que ir mesmo, que amanhã eu acordo super cedo. Eu trabalho. Poxa, gente, não me olhe com essas caras, não, vai. Me desculpe, se eu soubesse que eu ia causar esse desconforto, eu não tinha nem entrado, né? Alô, Edith, irmãozinho. Só na caixa, gente. Vamos continuar. Vamos continuar a festa, vai, gente. Vem, vem aqui, vai botar aí. Isso. Pois era. Fica comigo, vai. O que foi que aconteceu? Você ficou aborrecido porque eu tava dançando com o Miguel, é isso? Claro que não, Luciana. Gente, ele é o único homem, ele tem que dançar com todas, Jorge. Tô me lixando pro Miguel, Luciana. Foi exatamente como eu disse pra você. Eu saí tarde do trabalho e resolvi vir aqui pra te ver, pra conversar com você. Ah, então, ué, vamos conversar. Jorge, tira o paletó, fica. Vai te fazer bem dançar um pouco. Obrigado, Teresa. Obrigado mesmo. Eu não sabia que ia ter uma festa, Luciana. Que festa? Jorge, não tem festa nenhuma. Nós estamos aqui rindo, dançando, só isso. Que mal é nisso? Mal nenhum. Eu só acho estranho meu irmão ter sido convidado pra casa da minha namorada e eu não. Tá sendo irônico? Você acha que eu não percebo? Todo mundo não percebe que você tá sendo irônico? Eu não convidei o seu irmão. Deus, ele veio com a Renata, que é a namorada dele. Se soubesse que ia dar tanto problema, eu não tinha nem vindo, sabia? Quer saber? Tudo bem. Ai, cansei. Quer que eu te leve até a porta? Não precisa, Luciana. Não precisa. Eu sei o caminho. Você não precisava ficar assim, sabia? Tô sendo tão legal com você, mesmo achando que você não merece, sabia? Certamente que merece o meu irmão, não é? Quem sabe você não errou de gêmeo? Sabe o que eu tenho vontade de dizer? Que pode ser. É, eu acho mesmo que posso ter errado de gêmeo. Você ainda tá em tempo. Ali, é ele ali, ó. Hã? Um irresponsável. Quem sabe ele não pode acompanhar vocês nas excursões e pode até virar o seu empresário. Você não devia falar assim. Não devia ter vindo. Isso sim. Eu acho mesmo. Talvez. Fosse melhor você não ter vindo. Luciana. Fica. Pode deixar que eu acompanho o Jorge. Não precisa. Teresa, realmente, obrigado. Eu só vim dar uma passada. Que isso? Não posso acompanhar você? Pode, claro que pode. Imagina, não se trata disso. É porque eu... E que cerimônia é essa, garoto? Você sempre entrou e saiu dessa casa a hora que quis. Dessa vez parece que eu acabei atrapalhando, né? Atrapalhando o quê? Posso saber? Eles estão dançando. Que é coisa mais divertida e inocente. Por que você não tira esse paletó e vai se divertir também? Você é tão jovem quanto eles. Talvez eu tenha mais responsabilidade. Ou seja, mais teimoso. Vamos tomar um drink, vem. Não, não precisa, realmente. Fica pra próxima, Teresa. Você vai recusar um convite meu. Não se trata de recusar de forma alguma. Então, vamos tomar um drink. Luciana, vai dançar, vai. Eu cuido dele, vai. Eu acho que eu vou dançar. É o que eu quero fazer, dançar. Ó, cuidado com essa aí, hein, Tereza? Tem uma cara de bom moço, mas na verdade é um taradão que adora atacar a mulher cinquentona. Ih, então não corro esse risco. Eu ainda vou fazer 25. Cabeça fresca, seu irmão. Folgado, é isso que ele é. Ai, tá gelando, menino! Você aprontou! Você vai ter que levar! Tá usado, gente. Faz um tempo já, Rodão. Me ajuda! Vai matar a garota, rapaz. Eu sei o que eu tô fazendo, Jorge! Cara, pra um médico você tem um comportamento bem pouco convencional, né? Você acha, né? Mas sabe o que o professor na faculdade falou uma vez? O quê? A medicina é a mãe que cura os males do corpo. E o banho frio é o pai. Tá?
Você vai ficar doente, Renata. Fica quieta, vai. Deixa eu te secar direito. Para. Então me para. Que loucura. Tá achando que é meu dono? Tá achando que meu dono? Ele vai ver. Teimosa, sabia? Teimosa, irresponsável e suicida. É isso que você é. Agora deu pra misturar remédio com bebida. Não mente! Eu não tô mentindo. Não mente! Não tô mentindo, Renata. Não tô mentindo. Não vi, eu dei um flagrante. Eu só queria dormir. Queria dormir. Vai precisar de remédio agora pra dormir, Renata. Você precisa se cansar durante o dia. Você precisa não beber, se cansar, fazer trabalho, fazer alguma coisa. Você acha que eu não trabalho porque eu não quero? Vamos, gente, vamos. Vamos, que agora eles se entendem. É sempre assim, vem. Se cuida, Renato. Fala, Miguel. Olha aí, a cabeça toda molhada. Vai ficar doente. Vai ficar doente, eu cuido. Tudo bem, Vera. Obrigado. Vai, tchauzinho. Adeusinho. Vai. Nossa, eu nunca vi uma cena dessa, sabia? Eles fazem isso sempre? Um dia sim, outro também. Mas vamos embora, que eu tô quase desistindo já, hein? Vamos. Você me paga. Você tá escutando o que eu tô falando? Tá escutando? Não tô escutando mais nada, Renata. Chega. Vai dormir. Ai, Fio! Sai daqui, Miguel! Sai daqui! Sai daqui! Eu te odeio! Alô? Ah, claro. Claro, falo sim. Oi, amor. Não, tô aqui. Tô aqui ainda. Acho que sim, Marcos, mas é uma reforma pequena. É o closet, por exemplo, eu quero aumentar. O banheiro, achei muito escuro. Amor, a gente pode falar sobre isso pessoalmente? Tá de pé o convite para almoço? Tá bom. Grande beijo para você também. Manda um beijo. A Tereza tá aqui. O que ela tá fazendo aí? Já não se mudou? Já não saiu? Calma. Ih, não deve ter gostado nada. Olha, já vou sair, amor. Vou encontrar a Alice, que eu combinei com ela, e a gente almoça, tá bom? Um grande beijo. Manda o meu beijo também. A Tereza tá mandando um abraço. Tá bom, tchau. Não quis mandar o meu beijo? Beijo de amizade. Nossa, não imaginava que você era tão ciumenta. Eu acho que, entre amigos, um abraço também é muito importante. Tereza tá lá na casa. Jura? Às vezes eu tenho a sensação de que ela não vai largar do meu pé nunca, que vai ser uma praga na minha vida. Às vezes você tem a sensação? Eu tenho sempre. Vou contar mais uma coisa pra você. Uma caduquice minha. E é caduquice mesmo. Porque é muito grave pra ser uma simples distração, um esquecimento. Uma vez eu e o Marcos, nós viajamos a Veneza. Nós adorávamos Veneza, mais que Paris. Você sabe o que eu acho meio cafona essa história de toda hora, todo mundo ir pra Paris? Modelo, né? Vai muito pra Paris. Ah, pra onde você vai? Vou pra Paris. É o berço da moda? Ah, cafunice. Bom, estávamos lá em Veneza e eu liguei para uma empregada minha, que eu nem me lembro mais quem era, e pedi que ela mandasse os estofados para um estofador para trocar o padrão do tecido. Íamos ficar fora durante um bom tempo. Às vezes, nós ficávamos viajando o mês inteirinho. Loucura de amor. São as tais loucuras de amor. Muito bem. A empregada mandou. Uma semana depois, eu lá em Veneza, lembro das joias dentro do estofado. Meu Deus. Pois é, veja só que cabeça minha, não é? Perdeu todas as joias. Não. O estofador era um velho conhecido, achou as joias, guardou tudo direitinho. Quando eu cheguei de viagem, ele me entregou. Mas não é uma boa história? Ah, ah.
mas o final podia ser mais emocionante se o estofador não tivesse devolvido as joias. É verdade. Oh, como eu não tinha pensado... É verdade. Você tem boa cabeça pra ficção? Eu já não. Eu sou fraca, não tenho uma boa imaginação. É... Posso abrir o cofre? Claro. Você certamente vai trocar todos esses móveis, colocar fogo, comprar coisas novas, modernas. Eu não sei, eu vou pensar. Eu não sou tão consumista e eu detesto esbanjar dinheiro. Então eu pretendo olhar tudo e ficar com aquilo que eu gostar. A cama, com certeza. A cama eu vou trocar, claro. Isso é fundamental. Bem que a Luciana, minha filha, disse: ô, mãe, cama que uma dormiu, a outra não deve dormir. Eu sou a uma. E você é a outra. Agora os papéis se inverteram, Tereza. Eu sou a uma. A outra é você.